Talk to me a little bit about GE's mission in Brazil, and particularly, I guess, what the Center of Excellence for Biofuels will be trying to accomplish there. A missão do Centro de Excelência de Biocombustíveis na GE do Brasil é aumentar a capacidade local de fornecer tecnologia na produção de biocombustíveis para o mercado brasileiro e também para o mercado internacional. O Brasil hoje tem uma contribuição de biocombustíveis como sendo a terceira maior fonte de energia no Brasil é derivada de biocombustíveis. Até 2020 se espera que essa fonte de geração de energia passe a ser a segunda mais importante. E para que isso seja feito de uma forma eficiente, de uma forma ambientalmente correta e economicamente viável, é necessário que maiores atuações na linha de pesquisa sejam feitas para na área de biocombustíveis. É nesse cenário que a GE se insere, coordenando a aplicação de várias tecnologias em várias áreas, geração de energia, a parte química, a parte de tratamento de água, desenvolvidos em vários centros de pesquisa do mundo, nos Estados Unidos, na Índia, em Munique, na Alemanha, na China. E o Centro do Brasil vai complementar essa cadeia para fornecer soluções integradas na produção de biocombustíveis para o Brasil.